Não podem rir, beleza? Tá. Ai, gente, meu Deus! Que coisa mais linda! Não, tá muito ruim, meu Deus. Vai. Já fez? Então, pessoal, a gente vai começar assim, ó. De que sinalzinho aí? Joga aí. Yes! Vitória! Caralho, eu ri dela. Ele ganhou essa bolha aí. Eu sou muito bom, gente. Ah, não. Adoro. Eu não consigo. Ó, quando você estiver pronto. Eu já tô. Eu tô. Eu nasci pronto. Ótimo! Tô... Concentra, Bruni. Palhaço quebra a perna de bobeira. Nossa, até roncando, parece um cachaço. Parece uma leitoa.